É o CD manipulado, dance pra galera que bota pressão aí. Oitava região do Tocantins, lá na parte do Goiás, oitava parte do Maranhão, do Pará também. Galera da quarta parte mineira, segunda parte São Paulo, quinta parte do Pará. Abraço, né, galera da sétima região lá do Nordeste também.